Oi galera, essa é a segunda parte abrindo o Emoji Cat que a Jamie fez. Aqui já mostrei que é esse o personagem, as carinhas, que tá brava. Opa, opa, opa. Aqui tá normal, aqui tá feliz. E aqui, tadinha, tô triste. Tá, agora vamos ver aqui tem as coisas. Aqui onde tava isso. Aqui. O que será isso? Rasguei de novo. Impossível que feche. Acho que eu... Não acredito. Não acredito. Deixa eu ver por aqui. Aqui. Ah, não vou rasgar, não quero. Não quero rasgar. Aqui. Pronto, não rasguei. Agora só precisa abrir por aqui. Não quero rasgar, tá? Então só vou pegar assim. É uma mamadeira. O que é assim? Acho que já sei. É uma mamadeira. Não sei se vou fazer parte 3 abrindo. Então vou fazer a leitinha. A leite. Tem um negocinho que é de banana. Ah, já sei para o que é isso. Porque aqui a Nitinha que ela tá assim da escola, então. Ai. Então ela mostrou pra colocar. É a colecinha que isso vai na colher. É mais grande do que a colher. Deixa eu ver. Então, já temos esse. E o negócio de banana. Vou tentar fazer rápido porque falta pouco aqui. Não, gente, vou ter que fechar a parte. Tchau!